Povo abençoado por Deus. Bom dia. Tô aqui, ó. Já tô dando um grau aqui, ó, na geladeira. Dá um grauzinho nos panelas da geladeira. Pra limpar. Mas por que tu tá fazendo um vídeo de novo? Tá vendo, gente? Aí, ó. Hein? O que eu tô fazendo, Benjamin? Porque não deu certo, né? Olha aí. Vai, Benjamin. Tá lá, senta lá. Eu gosto de aqui. Vem, minha gente. Aí, ó. Tá bem limpinha, né? É. Vai só limpar a geladeira. Só que tu deve lá É, a belisca do ladrão. é. Vou deixar aqui. Aí, au. Tá não cair, ó. Não tá mexer não, viu? Vou vai aqui limpar o resto para limpar a geladeira todinha. Tá vendo, gente? Ó. Outro agora sim. É. Terminei de limpar o tapoé, né, da geladeira. Agora eu vou limpar ela toda.